Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao canal Samila Crochê. Na nossa aulinha de hoje eu vou trazendo uma peça que foi bastante pedida aqui. Olha que lindo esse tapete pessoal. A Aulinha de hoje é dele. Coloquei minha etiqueta da M2 Personal Laser, perdão. E para quem quiser adquirir Aí etiqueta personalizada, plaquinha. Vou estar tá deixando o contato da marca na descrição do vídeo e lá tá tendo promoção, pessoal. Fica ligadinho porque tá imperdíveis promoções da M2. Voltando aqui, pessoal. Olha que tapete bacana. Peço a vocês aqui ó para compartilhar o meu vídeo para que outros artesãos consigam encontrar ele, para que a gente possa estar tá trazendo mais e mais modelinhos assim para vocês. Quem não é inscrito, se inscreva no nosso canal, tá certo? Olha que mistura maravilhosa de cores que eu fiz aqui com os fios da Teste Piratininga. É um fio que eu tô amando trabalhar, porque, ó, pessoal, tá sem filtro nenhum e olha a cor que lindo, né? Pessoal, a minha peça ela ficou com 88 de comprimento por 50 de largura. É um tapetão, tá? 88 de comprimento por 50 de largura. O peso da minha peça foi 546 gramas. Espero muito que vocês gostem. Que vocês consigam confeccionar a peça de vocês. Mais uma vez, peço aquela força é, para que vocês possam estar tá compartilhando. Para que meu trabalho alcance mais artesãs, tá pessoal? É muito é fundamental você estar compartilhando. Se inscrever no nosso canal para gente. Reconhecer e ver que vocês gostam do nosso trabalho E trazer mais modelinhos assim, tá certo? Então é isso, vou deixar vocês com os materiais Pessoal, para nossa aula de hoje Eu vou tá utilizando aqui os fios da Teste Piratininga Vou utilizar aqui o barbante Sim A, que é o fio cru, ó Vou mostrar aqui para vocês Esse daqui é de 1 um quilo. Vou estar tá utilizando o barbante peça Que é um fio maravilhoso, que é 100% agudão, pessoal Esse cone é de 400 gramas. Na cor amarelo canário. Vou utilizar o fio Olinda, que eu também adoro trabalhar com ele. Esse daqui é o marrom claro, fio número 6. Esse cone também é de 1 kg, só que vai bem pouco. E a agulha que eu vou estar utilizando é a 3.5 milímetros. Se vocês quiserem adquirir os fios da Teste Piratininga, eu vou estar deixando uma opção aqui na descrição do vídeo, onde vocês podem fazer as compras de vocês, tá certo, pessoal? Acessem! A descrição do vídeo que vai estar tá tudo explicadinho. Vou estar tá deixando vocês com o um passo a passo. Vou começar, pessoal, com o fio na cor cru. Vou fazer uma laçadinha. Vou puxar o fio. Essa primeira correntinha eu não conto. Agora eu vou fazer um total de 42 correntes. Vou trabalhando aqui, ó. Fazendo minhas 42 correntinhas. Feitas as 42 correntes, vou pegar uma laçada, vou pular. Uma, duas, três. Vendo a minha quarta corrente, faço um ponto alto. Essa alcinha, essas correntinhas que a gente pulou, a gente vai fazer aqui, ó, a parte oval. Venho na próxima corrente, trabalho meu segundo ponto, na próxima corrente, o meu terceiro. Faço uma corrente, vou pular só uma correntinha na base, venho na próxima, e aqui vou iniciar outro bloquinho, ó. Primeiro ponto, no próximo, meu segundo, na próxima correntinha o meu terceiro. Vou fazer uma corrente, vou pular uma corrente na base, venho na próxima e vou iniciar. Primeiro ponto, na próxima correntinha meu segundo, e na próxima correntinha meu terceiro. Sempre separado de uma corrente, vou pular uma corrente, venho na próxima e vou iniciar aqui o bloquinho de três pontos alto, cada um em uma correntinha de base. E com essa repetição, vocês vão fazer em toda a extensão das correntinhas, ao contar desse primeiro bloquinho, a gente vai ficar com um total de dez bloquinhos desse, aí eu volto. Prontinho, ó, fiz aqui, fiquei com dez bloquinhos de três pontos altos separados por uma corrente. Aqui, ó, só sobrou aquela correntinha que eu fiz para inicial. Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntes e vou vir bem no pezinho desse último ponto alto aqui, ó... Pode pegar em cima dele, ó. Vou introduzir. Deixa eu pegar aqui. E vou fazer um ponto baixíssimo. A gente ficou com a alcinha aqui, ó, no final. E outra alcinha aqui, ó, bem no início. Tá vendo, ó? Agora, pessoal, vou caminhar com ponto baixíssimo até chegar aqui, ó, nesse espacinho, tá bom? Eu vou pular três bloquinhos. Vou vir aqui, ó, no próximo ponto vou fazer um ponto baixíssimo. No próximo outro ponto baixíssimo. Vou pegar aqui dentro dessa corrente e vou fazer um ponto baixíssimo. A gente tem que andar para dar espaço aqui para a gente fazer a parte oval. Vendo no próximo ponto baixíssimo. Ó. No próximo ponto um ponto baixíssimo. No próximo também. Aqui na correntinha, ó, faço um ponto baixíssimo. Vendo no primeiro ponto ponto baixíssimo. No próximo ponto baixíssimo, e no último ponto alto desse bloco, um ponto baixíssimo. Andei, ó, até chegar aqui nesse bloquinho. Agora, eu venho nesse espacinho aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo aqui dentro, ó. Cheguei no espaço. Vocês têm que fazer isso para dar certinho a parte oval. Agora, eu vou subir duas correntes e vou vir aqui dentro. Vou trabalhar mais dois pontos, ficando com três. A lateral sempre vai ser a mesma coisa: ó. uma corrente no próximo espacinho. Vou trabalhar três pontos alto, uma corrente. Venho aqui no próximo espacinho: três pontinhos alto, uma corrente. Venho no próximo espaço: três pontos. E com essa repetição, vocês vão caminhar em todos os espacinhos. Bloquinho de três pontos, separado por uma corrente. Até chegar nesse último espaço, eu volto para a gente contornar a parte oval. Vamos lá. Prontinho, ó. Fiz aqui todos os bloquinhos. Aqui a gente completa quando a gente vira aqui, pessoal, tá bom? A gente sempre tem que andar até aqui para bater certinho a parte oval. Aqui, ó, eu fiz o último bloco. Vou fazer aqui uma corrente de espaço. Essa corrente de espaço, eu venho aqui, ó, na, nessa alcinha que a gente fez aqui. Eu vou trabalhar um bloco de três pontos. Um, dois e três. Vou trabalhar três correntes. Venho aqui no mesmo espacinho e vou trabalhar mais três pontos alto. Um, dois e três. Vou trabalhar três pontos e aqui no mesmo espaço faço outro bloco de três pontos. Um, dois e três. E a nossa curvinha ficou assim, ó, bloquinho de três pontos alto, separado por três correntes, ficamos com três grupinhos. Agora, eu faço uma corrente, venho nesse espaço, vou trabalhar três pontos alto, uma corrente no próximo espaço, três pontos. Aqui vai continuar a mesma sequência, ó, uma corrente, venho no próximo espaço, três pontos alto. E assim, pessoal, vocês vão caminhar com bloquinhos de três pontos altos, separado por uma corrente, até chegar aqui, ó, nesse último espacinho, aí eu volto. Prontinho, pessoal, fiz os bloquinhos até chegar aqui, ó. Aqui na parte oval, eu vou repetir esses três grupinhos separados por três correntes. Vou fazer uma corrente, venho aqui no espacinho que eu fiz aqui, ó, dessa alcinha, vou trabalhar um bloco de três pontos: um, dois, e três. Três correntes no mesmo espacinho, trabalho mais três pontos, trabalho três correntes no mesmo espacinho, trabalho o meu terceiro grupinho de três pontos altos, ficando com a mesma repetição do outro lado, ó, mesma coisa que eu fiz aqui, trabalhei agora aqui. Agora, eu vou fazer uma corrente e vou terminar de preencher aqui, ó. Venho nesse espaço, trabalho três pontos. Uma corrente, venho nesse espaço, novamente três pontos altos. Um, dois e três. Vou fazer uma corrente e venho aqui, ó. Pula a primeira, venho na segunda corrente e finalizo com um ponto baixíssimo. Agora que eu vou subir, ó, duas correntes para um ponto alto e mais uma correntinha para virar. Quando eu voltar, eu faço mais dois pontos alto porque aqui eu já conto como um. Venho aqui, trabalho três pontos. Uma corrente no próximo espaço, três pontos também. E com essa repetição de bloquinho de três pontos alto separado por uma corrente. Vocês vão fazer todo o contorninho, tá bom? Ó, três pontos alto. Faço uma corrente no próximo espaço três pontos. Vocês vão fazer até chegar no último espacinho da lateral, aí eu volto. Eu vinha andando com bloquinho de três pontos altos separado por uma corrente até chegar aqui. Agora aqui eu vou fazer uma corrente e vendo nesse primeiro espacinho que eu tenho aqui na parte oval, eu vou fazer um leque aqui, pessoal, que é três pontos alto. Vou fazer três correntes aqui, ó, que é o canto, volto e trabalho mais três pontos. Ficando com o nosso leque aqui, ó. Faço uma corrente e venho aqui dentro do outro espaço. Faço novamente o leque de três pontos alto, três correntes e no mesmo espaço, três pontos altos. Ficando com leque nos cantos, separado por uma corrente. Chegou na lateral, a mesma coisa, uma corrente, veio nesse espacinho, três pontos alto. Uma correntinha, no próximo espaço, três pontos. E com a mesma repetição das carreiras anterior, vocês vão fazer aqui toda a nossa lateral com bloquinhos de três pontos altos separado por uma corrente, até chegar aqui, aí eu volto. Prontinho, pessoal. Fiz todos os bloquinhos. Chegado aqui, eu vou fazer uma corrente. E vou repetir o que eu trabalhei do outro lado. Vou fazer um leque aqui, ó, de três pontos alto. Três correntes. E no mesmo espacinho, trabalho mais três pontos, formando o nosso leque. Faço só uma corrente de espaço entre o leque e o outro, e venho aqui e trabalho o outro leque. Que é três pontos alto. Três correntes e três pontos alto no mesmo espaço. Feito isso, uma corrente, vou completar os bloquinhos aqui, ó. Três pontos alto nesse espaço. Uma corrente, no próximo espaço, três pontos. Vou finalizar essa carreira aqui com vocês, ó. Uma corrente, aqui, ó, eu fiz já um ponto alto. Então, venho nesse espaço, eu trabalho dois pontos, ó. Um e dois. Para completar o terceiro, eu venho aqui, ó, pular a primeira, venho na segunda corrente de baixo para cima e finalizo. Observem que aqui completou. Agora, quando eu for começar com o um bloquinho, eu venho no espacinho e faço um ponto baixíssimo, ficando assim. Trabalho duas correntes para um ponto alto e venho aqui, ó, e trabalho pontos mais dois perdão mais dois ponto alto fazendo isso daqui pessoal a nossa emenda sempre vai permanecer aqui vou fazer uma corrente no próximo espaço bloquinho de três pontos uma corrente no próximo espaço bloquinho de três pontos alto sempre vai ser assim a lateral sempre nos espacinho um bloquinho de três pontos alto e separado por uma corrente vocês vão fazer até nesse espaço do leque, aí eu volto. Prontinho, eu fiz todos os bloquinhos, tá? Toda vez que eu for fechar a carreira, eu completo os que faltam aqui. Agora, aqui a curvinha é bem simples. Vou fazer uma corrente e vou vir dentro do nosso leque. Vou repetir o leque, que é três pontos alto. Três correntes. E no mesmo espaço, três pontos. Fiquei com o leque dentro de leque, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ficou assim. Agora, eu vou fazer uma corrente, e nesse espacinho de uma corrente que tem entre o leque e o outro, vou fazer um bloquinho agora de três pontos aqui. Uma corrente, vem dentro do leque, e aqui vou repetir o leque, que é três pontos alto, três correntes e três pontos no mesmo espaço. Ficou assim, a curvinha, ó. Um leque no canto, e entre um leque e o outro, um bloquinho de três pontos altos separado por uma correntinha de cada lado. Agora, eu vou fazer uma corrente e vou começar o contorninho da lateral, ó. Três pontos altos sobre cada espacinho desse. Feito o bloquinho de três pontos, uma corrente, vou no próximo, três pontos altos. E com a mesma sequência das carreiras anterior, vocês vão fazer o mesmo contorninho, de bloquinho em cada espaço desse separado por uma corrente, até chegar nesse espaço aí eu volto. Prontinho, ó, fiz todo o contorninho, cheguei aqui, ó, para fazer a mesma coisa. Aqui eu vou, fiz uma corrente, venho dentro do leque, vou trabalhar outro leque de três pontos alto e três. Feito os três pontos, ó. Trabalho aqui uma duas três correntes e no mesmo espaço trabalho mais três pontos alto uma corrente de espaço aqui nesse espaço tem que separar um leque do outro trabalho um bloquinho de três pontos alto uma corrente dentro do próximo leque a gente faz outro leque de três ponto alto três correntes, e no mesmo espaço, trabalho mais três pontos, ficando assim, ó, faço uma correntinha nesse espacinho aqui, ó, eu vou completar os bloquinhos de três pontos alto. Uma corrente no próximo espaço, três pontinhos alto. Uma corrente, venho aqui no próximo espaço. Trabalho três pontos. E aqui ó, uma corrente e vou finalizar aqui, ó, pular a primeira, já na segunda corrente, finalizo com um ponto baixíssimo. Para a próxima carreirinha eu vou subir duas correntes para um ponto alto e mais uma para virar. Venho nesse espaço, vou começar a minha sequência da lateral, que é em cada espacinho desse um bloquinho de três pontos alto. Fiz o bloquinho, uma corrente, vou para o próximo espaço, três pontos também. Sempre quando a gente volta aqui, a gente fecha esse bloquinho aqui, eu já conto como um ponto, ó, uma corrente no próximo espaço, três pontos, e assim vocês vão seguir com a, o mesmo contorno até chegar nesse espacinho aí, eu volto para trabalhar a curvinha com vocês. Vamos lá prontinho, repeti os bloquinhos. Cheguei aqui, pessoal, vou fazer uma corrente, venho dentro do nosso leque, vamos fazer um leque: ó. três pontos alto. três correntes. E três pontos no mesmo espacinho. Ficando com leque sobre leque. Essa a próxima carreira, pessoal, vai ficar diferente, tá? Vai mudar um pouquinho. Vou trabalhar uma corrente aqui nesse primeiro espacinho, trabalho um bloquinho com três pontos. Uma corrente, no próximo espacinho aqui, trabalho um bloquinho com três pontos também. Uma corrente, cheguei dentro do nosso leque, vamos fazer o leque três pontos alto, três correntes e no mesmo espacinho, mais três pontos formando o nosso leque. Se eu mostrar aqui para vocês, ó, aqui é onde eu tinha um bloquinho nessa carreira, eu fiquei com dois, tá vendo? Vou fazer uma corrente no espacinho três pontos alto. A gente começou a repetição da lateral, ó. Uma corrente no próximo espaço, três pontos alto. E assim vocês vão contornar toda a nossa lateral até chegar aqui no último espacinho. Aí eu volto. Prontinho, pessoal. Seguir com os bloquinhos aqui, ó, em cada espacinho separado por uma corrente. Chegado aqui, ó, uma corrente já fiz. Venho aqui vou trabalhar o meu leque de novo. Três pontos alto. Faço três correntes e no mesmo espaço trabalho mais três pontos. Um, dois e três. Faço uma corrente e venho aqui nesse espacinho. Aqui eu vou trabalhar o meu bloquinho de três pontos alto. Uma corrente. No próximo espaço aqui, três pontos também. Uma corrente. Dentro do leque, outro leque. Três pontos altos, três correntinhas, viro a minha peça, ó, e aqui, no mesmo espacinho, mais três pontos altos, formando o leque dos cantos. Assim, ó, ficou assim. Agora, eu vou seguir com uma corrente para cada espacinho desse, ó, eu vou completar aqui a carreira, ó, três pontos alto, uma corrente... No próximo espaço, três pontos alto. Uma corrente, no próximo espaço, três pontos alto. Uma correntinha, e vou completar meu bloquinho aqui. Aqui eu já conto como um ponto, eu venho aqui trabalho mais dois pontos: um e dois. E venho aqui, ó. Pula a primeira, venho na segunda corrente, finalizo com um ponto baixíssimo. As laterais, pessoal, não vai mudar. Toda vez que eu for começar com um bloquinho eu venho nesse espaço aqui, eu faço um ponto baixíssimo. Subo aqui, ó, duas correntes nesse espacinho, trabalho mais dois pontos. Faço uma corrente no próximo espaço, trabalho três pontos altos. Faço uma corrente no próximo espaço, três pontos. E com essa repetição, sempre a gente vai trabalhar assim, ó. Na lateral, bloquinho de três pontos altos separado por uma corrente, vocês vão caminhar até chegar aqui, ó, tá? Antes desse último espacinho, porque agora vai mudar aqui, vamos lá. Prontinho, ó, fui caminhando com bloquinho de três pontos altos separado por uma corrente, cheguei aqui no canto pra gente fazer junto. Vou fazer uma corrente, em todas as carreiras, agora o nosso leque vai ficar com sete pontos, em todas as carreiras até o final, ó. Nesse espacinho eu vou trabalhar dois pontos... E aqui, ó, sobre cada ponto alto do meu leque aqui, eu vou fazer um ponto alto. Dentro da correntinha do leque, eu trabalho mais dois pontos altos. Ficando assim, ó, com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos. Trabalho três correntes e vou repetir desse outro lado aqui do nosso leque. Dentro das correntes do leque, trabalho aqui dois pontos aqui dentro. Faço um ponto alto sobre cada ponto do meu leque. E aqui, ó, nessa correntinha, trabalho dois pontos. O nosso leque ficou com sete pontos alto, três correntes, sete pontos. Vou fazer uma corrente. Aqui, eu vou fazer três pontos altos, que é um bloquinho. Faço uma correntinha. Venho aqui, ó, e vou repetir o que eu trabalhei aqui agora com vocês. Dentro aqui, dentro aqui desse espacinho, vou trabalhar dois pontos alto, faço um ponto alto sobre cada ponto do meu leque dentro da corrente do leque, faço dois pontos alto fiquei com sete pontos alto aqui, aí eu faço três correntes, viro a minha peça. Venho aqui, ó. Trabalho dois pontos alto dentro das correntes do meu leque. Faço aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto do meu leque. E aqui, ó, no espaço aqui de duas de uma correntinha, faço dois pontos. O nosso canto ficou assim, ó. Cheguei na lateral, uma corrente sobre cada espacinho desse. Vou trabalhar meu bloquinho de três pontos altos. Uma corrente, no próximo espacinho, três pontos. A lateral não vai mudar. Vocês vão trabalhar assim: bloquinhos de três pontos alto, separado por uma corrente, até chegar antes do último espaço, até chegar aqui, aí eu volto. Prontinho, eu fiz aqui todos os bloquinhos. A lateral sempre vai ser igual, pessoal, bloquinho de três pontos alto, separado por uma corrente, tá? E... Eu vim até esse espacinho para a gente começar aqui a curvinha. E ó, tudo que eu fiz aqui, eu vou trabalhar desse lado. Vou fazer uma corrente nesse espacinho. Vou trabalhar dois pontos aqui. Vou fazer um ponto alto sobre cada ponto do meu leque, ó. Dentro do espacinho de três correntes trabalho dois pontos alto. Fiquei aqui, ó. Sete pontos. Trabalho três corrente. Vi, ven, viro aqui, ó. E novamente aqui, trabalho dois pontos aqui dentro. De, em cima do primeiro ponto do leque, um ponto. No próximo, outro ponto. E no último ponto do leque, um ponto. Nesse espacinho aqui, ó, ainda trabalho dois pontos. para formar aqui os sete pontos altos do nosso leque. Feito isso, faço uma corrente, nesse espacinho, eu trabalho um bloquinho de três pontos alto. A cada carreirinha que a gente for fazendo, esses bloquinhos aqui vai aumentando, tá? Uma corrente, nesse espacinho, eu vou repetir, ó, dois pontos alto que é do meu leque, faço aqui, ó, um ponto sobre cada um do leque. Nas correntinhas do nosso leque, trabalho. Dois pontos alto. faço três correntes, viro. Aqui dentro, ainda trabalho dois pontos. Trabalho aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto do meu leque. E no espacinho aqui, ó, de uma corrente, trabalho dois pontos. Novamente, ó, fiquei com o um leque assim. Agora, eu vou fazer uma corrente e vou completar os bloquinhos. Nesse espacinho, três pontos alto. Uma corrente nesse próximo espaço, três pontos também. Uma corrente, Vem aqui nesse espaço, três pontos. Uma correntinha e finalizo aqui, ó. Pular primeiro, venho na segunda e finalizo com um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, eu só vou trabalhar essa carreirinha próxima porque vai ser só uma repetição. Essa carreira que eu vou fazer agora com vocês vai ser a repetição de todas as carreiras a partir de agora. Preste bastante atenção, tá bom? Vou fazer duas carreirinhas que é só uma repetição e vocês vão seguir aqui. Ó, para iniciar, trabalho duas correntes para um ponto alto e mais uma corrente para virar aqui nesse espacinho. Trabalho aqui três pontos alto, faço uma corrente no próximo espaço três ponto alto e a mesma sequência das carreiras anterior uma corrente e no espacinho um bloquinho de três pontos alto agora vocês vão caminhar até chegar nesse último espaço aqui já perto dos pontos alto do leque vocês vão andar com um bloquinho até aqui aí eu volto Prontinho eu caminhei com os bloquinhos de três pontos alto separado por uma corrente até chegar no último espaço. Pessoal, agora todas as carreiras, a partir de agora, vocês sempre vão pular os dois primeiros pontos de cada lado do leque. Sempre vai deixar livre o primeiro e o último, e sempre vai vir no terceiro. O nosso leque sempre vai permanecer com sete pontos, tá? A cada carreirinha que a gente for fazendo, vai aumentando esses blocos aqui, ó. Todas as carreiras vai ser assim, ó. Trabalho uma corrente, cheguei com um bloquinho até aqui. Sempre vou pular dois pontos e venho no terceiro. Ó, é uma correntinha, tá? Pulo dois e venho no terceiro. Trabalho um ponto, no próximo meu segundo ponto, no próximo meu terceiro, no próximo quarto e no próximo o quinto ponto. Venho dentro das correntes do leque, trabalho o sexto e o sétimo ponto. Tá vendo, ó? A gente sempre vai pular os dois primeiro de cada lado dos leque e sempre vai permanecer aqui, ó. Com sete pontos, tá certo? A única coisa que vai aumentar é a quantidade de bloquinho. Feito isso, trabalho três correntes e venho aqui dentro desse espaço. trabalho aqui dois pontos alto. E vou fazer aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto do meu leque, deixando dois pontos alto aqui livre. Prontinho, ó, deixei aqui, ó, esses dois pontos livres. Aqui, se vocês contar, vai ter sete pontos aqui. Não vai passar disso, pessoal. Todas as carreirinhas a gente vai deixar livre dois pontos de um lado e dois do outro. Vou fazer uma corrente, venho nesse espaço, trabalho três pontos alto Uma corrente, no próximo espacinho, três pontos. Como eu falei para vocês, o que vai aumentar agora só é esses ó. Na carreira anterior eu tinha um, nessa eu já tem dois. Vou repetir o canto. Uma corrente, vou pular dois pontos do meu leque e venho no terceiro. Trabalho um ponto. No próximo, meu segundo ponto, no próximo, meu terceiro, no próximo quarto, no próximo quinto. Dentro do leque, trabalho o sexto e o sétimo ponto. Todas, todas as carreiras vai ter sete ponto alto, sempre deixando livre dois pontos no início do leque e dois pontos no final. Faço três correntes. Venho aqui dentro, trabalho dois pontos alto. Venho aqui no próximo leque, faço um ponto alto. No próximo, outro ponto. No próximo, outro ponto. No próximo também, outro ponto. E aqui, ó, trabalho meu sétimo ponto. Observem que eu deixei dois pontinhos livres, tá vendo? Ó? Fiquei com o um leque aqui de sete pontos: três correntes e sete pontos. Uma correntinha. Deu nesse espacinho, trabalho o meu bloquinho de três pontos alto. Comecei a repetição dos bloquinhos da lateral, ó. tá vendo? Olha como ficou o nosso leque na carreira. Na próxima carreira, o meu bloquinho vem para aqui e eu pulo esses dois pontos. É só essa repetição, pessoal. Vou trabalhar com uma corrente no próximo espaço três pontos alto uma corrente no próximo espaço três pontos. E com essa repetição vocês vão fazer até chegar aqui no último espacinho que a gente tem aqui. Aí eu volto. Prontinho, pessoal, vem caminhando com bloquinhos aqui, ó, de três pontos altos separados por uma corrente até chegar aqui. Chego aqui, eu vou repetir, ó, uma corrente. Sempre vou pular os dois pontos aqui, ó, do leque. Vem sempre no terceiro. Trabalho um ponto, no próximo o segundo ponto, no próximo o terceiro. No próximo quarto, no próximo quinto. Dentro do leque aqui nas correntinhas, eu trabalho mais dois pontos, formando sete pontos alto, ficando assim, ó. Sempre deixo livre os dois primeiros, os dois últimos pontos do leque, viro, trabalho aqui, ó, três corrente. venho aqui, trabalho dois pontos alto aqui dentro. E agora, vou caminhar com um ponto sobre cada um, deixando esses dois livres, ó, venho no próximo trabalho meu terceiro, no próximo quarto, no próximo o quinto, no próximo o sexto e no próximo ponto meu sétimo ponto. Fiquei com sete pontos alto de um lado, três correntes, sete do outro lado, sobrou aqui dois pontos. Uma corrente, venho nesse espacinho, trabalho três pontos. Uma correntinha, venho no próximo espacinho aqui, ó, trabalho três pontos. Esses bloquinhos aqui também vai aumentando a cada carreirinha, pessoal. Na próxima carreira, eu vou ter três, quatro, e assim vai aumentando. Trabalho uma corrente, novamente, eu pulo um, dois, venho no terceiro ponto do leque. Faço um ponto alto. No próximo, meu segundo. No próximo, meu terceiro. No próximo, o quarto. E no próximo, meu quinto. Dentro das correntinhas do leque, trabalho mais dois pontos, formando sete pontos altos. Faço três correntes, viro, aqui dentro trabalho mais dois pontos. Venho no próximo ponto, trabalho o meu terceiro ponto, no próximo, o meu quarto ponto, no próximo, meu quinto ponto, no próximo, meu sexto, e no próximo ponto, o meu sétimo. Observe que sobrou dois pontos. Toda a carreira do leque tem que ser assim: sete pontos alto de um lado, três correntes, sete do outro. Pessoal, não pode ter mais. Uma corrente nesse espacinho, vou fazer três pontos alto. Uma corrente no próximo espacinho, três pontos. Uma correntinha aqui no próximo espaço, três pontos. Lateral não vai mudar, sempre vai ser assim até terminar as carreirinhas. Uma corrente, vou completar meu bloquinho aqui eu trabalho dois pontos alto. E venho aqui, ó. Pula a primeira corrente, venho na segunda e finalizo com um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, eu só vou trabalhar essa carreirinha porque vai ser a repetição dessa carreira que eu fiz agora com vocês e todas as carreiras vai seguir essa sequência. Vou trabalhar só mais essa e vou mostrar uma base que eu tô fazendo para vocês. Vamos lá. Sempre quando a minha carreira for iniciar com bloquinho, eu venho aqui, ó, ponto baixíssimo. Subo duas correntes, que é meu primeiro ponto e venho aqui dentro, trabalho aqui, mais dois pontos, ficando com três pontos. Lateral, não muda. Uma corrente para cada espaço, três pontos alto. Uma corrente, no próximo espaço, três pontos. E com essa sequência, vocês vão caminhar, pessoal, até chegar no último espaço aqui, ó. Já próximo aos sete pontos do leque. Nesse espacinho aí, eu volto. Prontinho, pessoal, trabalhei todos os bloquinhos. Eu quero que vocês observem, ó, porque vai ser só uma repetição. A gente anda com o bloquinho até o último espacinho, perto dos sete pontos. Aí, a gente faz assim, ó, uma correntinha, sempre vou pular os dois primeiro ponto, ó, pulo um, dois e venho no terceiro. Faço aqui, ó, um ponto alto, sobre cada um, depois dos dois que eu pulei. Até chegar no último. Feito isso, eu venho dentro do leque e trabalho mais dois pontos. Se vocês observar, ficamos novamente com sete pontos: um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. O que vai aumentar é só os bloquinhos. Na carreira que vem, eu faço um bloco aqui e pulo dois pontos aqui do leque. E vai ficar com a mesma quantidade de ponto alto. Viro, trabalho três corrente, pego uma laçadinha e venho aqui, ó, trabalho dois pontos alto aqui dentro. E venho aqui, ó, trabalho uma sequência de ponto sobre ponto, deixando os dois pontos alto aqui livre Venho aqui, ó, faço o meu terceiro, no próximo, o meu quarto. No próximo, o meu quinto, no próximo, o meu sexto, e no próximo ponto, o meu sétimo. Se vocês observarem, sobrou os dois pontos que tinha que sobrar no nosso leque, tá vendo? Olha que detalhe lindo que vai ficando na peça. A gente vai pulando, ó, em cada carreira, dois pontos do leque. Uma corrente. Nesse espacinho, três pontos. Uma corrente, no próximo espaço, três pontos. Uma corrente, no próximo espaço, três pontos também. E aqui, ó, na primeira carreira, quando a gente começou essa repetição de sete pontos no leque, eu tinha um bloco, nessa eu tenho dois e aqui eu tenho três. E assim vai aumentando a cada carreirinha. Chegado no leque, vou repetir ó, uma corrente, pulo um, dois, venho no terceiro ponto. Sempre faço isso, tanto de um lado quanto do outro. Pulo um, dois, venho no terceiro. Trabalho um ponto. No próximo, meu segundo, no próximo, meu terceiro, no próximo, meu quarto, no próximo, quinto ponto. O ponto alto de número seis, faço dentro das correntes do leque, e o ponto alto de número sete também. Fiquei com sete pontos aqui. Trabalho três correntes, viro a minha peça. Venho aqui dentro, trabalho dois pontos aqui dentro. Venho no próximo ponto aqui, já do leque, trabalho meu terceiro ponto, no próximo, meu quarto, no próximo, meu quinto, no próximo, meu sexto ponto, e no próximo, meu sétimo. Observem que sobrou os dois pontinhos que tinha que sobrar aqui, ó. Trabalho uma corrente, pulo esses dois pontos, venho no espacinho. Três pontos alto uma corrente nesse espacinho. Três pontos alto lateral não vai mudar sempre bloquinho de três pontos alto separado por uma corrente até chegar no último espaço aqui, já perto dos sete pontos do leque. Aí eu volto. Prontinho, ó, fiz os bloquinhos, ó. Cheguei até o último espacinho. Vocês podem observar que a cada carreirinha vai aumentando a quantidade, ó. Nessa carreira eu tinha um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E nessa eu já tenho, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze grupinhos, tá vendo? Por isso que vai aqui, ó, o leque vai diminuindo aqui, quer dizer, vai ficando com a mesma quantidade, porque quem aumenta é o bloco. Chegado aqui pessoal, ó, vou fazer uma corrente, pulo um, dois, venho no terceiro ponto do meu leque, trabalho um ponto, no próximo meu segundo, no próximo meu terceiro ponto, no próximo quarto e no próximo ponto meu quinto. Venho dentro das correntes do leque, trabalho mais dois pontos, formando meus sete pontos do leque. Três correntes, pego uma laçada e volto aqui dentro, ó, trabalho mais dois pontos aqui dentro. Vira a minha peça, venho no primeiro ponto alto do leque, trabalho o meu ponto alto de número três, meu ponto alto de número quatro. No próximo, meu ponto alto de número cinco, meu ponto alto de número seis e aqui, o meu ponto alto de número sete. Novamente, sete ponto, três correntes, sete pontos. Pulei, aqui sobrou dois, ó. Faço uma corrente e venho aqui, trabalho meu bloquinho de três pontos alto. Uma corrente no próximo espaço, três pontos também, uma corrente aqui no próximo espacinho, três pontos, cheguei na curvinha, vou repetir: uma corrente, pulo, um, dois, venho no terceiro ponto do meu leque, tanto do lado quanto do outro. A gente pula os dois primeiros pontos: faço um ponto alto no próximo o segundo, no próximo o terceiro. No próximo o quarto e no próximo ponto, meu quinto ponto. Venho aqui dentro, trabalho mais dois pontos, formando os meus sete pontos alto, viro, faço uma, duas, três correntes, venho aqui, trabalho dois ponto alto aqui dentro. No próximo ponto, meu terceiro ponto, no próximo, o meu quarto, no próximo, o quinto. No próximo, sexto e no próximo ponto, meu sétimo ponto. Sobrou os dois pontinhos que tinha que sobrar. Uma corrente, cheguei na lateral. Vou terminar aqui, ó. Três pontos alto nesse primeiro espaço. Uma corrente no próximo espaço. Três pontos também. Uma corrente vem aqui no próximo espaço. Três pontos alto uma corrente no próximo espaço, três pontos. Uma correntinha e já vem aqui, ó, pular a primeira, vem na segunda corrente e finalizo com um ponto baixíssimo. Pronto, pessoal. A nossa base só vai ser essa repetição. Se vocês tiverem dúvida, é só vocês voltar as duas carreiras que eu fiz para trás aí com vocês e vocês vão repetir. Eu vou mostrar uma peça pra gente contar a partir dessa carreirinha, onde a gente começou a fazer sete pontos, quantas carreiras a gente vai precisar fazer? Eu vou contar a partir dessa daqui. Eu tô fazendo outra base dessa, deixa eu mostrar pra vocês. Prontinho, pessoal, eu peguei aqui o tapete, ó, para não ter nenhuma dúvida. A gente vai trabalhar essa repetição. Eu não vou contar a partir desse dessa carreira onde é só leque. A parte dessa, ó, eu vou ficar com uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreirinhas. Vocês não contam essa, ó, seis carreiras. Na minha última carreira, aqui ó, na parte mais estreita, eu vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis blocos. E nessa parte aqui ó, mais comprida, eu vou ficar com um, dois, três 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 bloquinhos. E a repetição vai ser só a mesma. Sempre pulo os dois primeiros. Sempre a gente vai continuar aqui, ó, com sete pontos, sempre pulando esses dois aqui e bloquinhos. Eu vou fazer assim até eu completar sete carreirinhas, ó, onde eu é, fico com sete pontos, ó uma, duas, três, quatro, cinco, seis. São seis. Perdão, pessoal. São seis carreirinhas na nossa base com essa repetição, tá bom? Vou deixar paradinho aqui para não ter dúvidas se vocês quiserem tirar print. Vou fazer, vou terminar aquela base e já volto. Prontinho, pessoal. Fiz todas as carreirinhas da minha base. Olha como ela tá, ó. Eu fiz, ó, uma, duas, três, quatro, cinco e seis carreiras com aquela repetição aqui, ó. Vou deixar assim. Quem quiser tirar pente, se tiver dúvida. Agora a gente vai começar a trabalhar com barbante peça na cor amarelo. Vamos lá. Prontinho. Depois que eu trabalhei toda a base, ó, vou finalizar aqui, ó. Eu venho nesse espaço. Vou vir aqui, vou trabalhar dois pontos. E o meu terceiro ponto é essa correntinha, ó. Pulo uma e venho na segunda. Finalizo com um ponto baixíssimo. A corrente já cortei o meu fio. Agora, pessoal, eu vou vir com o fio peça na cor amarelo. E vou vir aqui nesse espaço aqui de novo, ó. Eu vou introduzir aqui meu fio, e aqui a gente vai começar novamente a mesma repetição. Só vai trocando de cor: vou subir duas correntes: volto aqui e trabalho mais dois pontos: uma corrente no próximo espaço, três pontos de novo, uma corrente no próximo espaço três pontos. E assim, a gente vai fazer até chegar novamente no canto aqui, ó. Vamos andar com três pontos separado por uma corrente até aqui. Aí eu volto mais uma vez. Pronto, pessoal, fiz bloco, sobre bloco separado por uma corrente, ó. Perdão, bloco sobre cada espacinho. Chegado aqui, a gente vai fazer a mesma coisa. Uma corrente. Eu vou pular os dois primeiros sempre e vou vir aqui, ó. Vou novamente ficar com sete pontos. Vou trabalhar ponto sobre ponto, ó. É só um contorninho mesmo, pessoal. Vou fazer dois cantos e depois vocês vão trabalhar os outros. Vem aqui, trabalho dois pontos. Eu vou fazer três correntes agora. Vou virar minha peça. Novamente aqui. Dois pontos, porque é o canto. E aqui, pessoal, eu vou trabalhar um ponto alto sobre cada um, deixando os dois últimos sem trabalhar. Vocês estão observando que é só uma repetição. O que mudou mesmo foi a cor da nossa peça, ó. E vou seguir uma corrente, vem aqui, ó, três pontos em cada espaço desse. Uma corrente, no próximo espaço, três pontos. E assim, vocês vão caminhar com bloquinho de três pontos, separado por uma corrente, até chegar nesse espaço aí, eu volto mais uma vez. Pronto, pessoal, fui fazendo os bloquinhos, ó. A única coisa que vai aumentando são os bloquinhos, tanto dessa lateral como dessa, ó. Aqui, ó, nessa daqui, eu tinha um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nessa eu já tenho, ó, sete grupinhos. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Todos os cantos vai ser igual. Uma corrente, pulo dois, venho no próximo e vou fazer um ponto, o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto. Eu vou fazer, pessoal, umas duas carreirinhas com vocês trocando o um fio e depois eu vou passar a quantidade, ó. Venho aqui dentro, trabalho dois pontinhos. Formando, ó, observe que sempre vai ficar sete pontos. Eu viro a minha peça para a gente não entortar, faço os três correntes, volto aqui e trabalho mais dois pontos aqui. E agora, novamente a mesma coisa, ponto sobre ponto, deixando os dois pontinhos últimos sem trabalhar, ficando com sete pontos de novo aqui, ó. Uma corrente, pula esses dois, vem aqui, ó, e vou começar com os bloquinhos de três pontos aqui, ó. Uma corrente, vou no próximo espaço, bloquinho de três pontos. A lateral, vocês vão contornar toda assim. Uma corrente para cada espacinho desse. Bloquinho de três pontos, vocês vão fazer até chegar no último espacinho aqui da nossa lateral, aí eu volto. Prontinho, pessoal. Fiz todos os grupinhos nessa carreira, fiquei com 21 grupinhos. Chegando aqui, a mesma coisa. A gente vem até esse espacinho com bloquinho, depois faz uma corrente, sempre pula esses dois... Venho aqui, ó, e no canto vou permanecer com sete pontos, ó. Faço ponto sobre ponto. Venho aqui dentro e trabalho mais dois pontos. Eu vou fazer essa carreira e a próxima toda com vocês. Depois eu só vou mostrar a peça, porque vai ser uma repetição dessas duas carreiras. Vai ser só trocando o fio mesmo, pessoal. É só bloquinho, ó. Três correntes. Volto aqui. Trabalho dois pontos, faço aqui, ó, um ponto alto sobre cada um, deixando novamente os dois últimos sem a gente trabalhar. Não vai mudar nada. Até o final da nossa base, só isso daqui. O que vai mudar só é a cor. Uma corrente, e vou começar aqui novamente, ó, três pontos uma corrente. No próximo espaço, três pontos. E assim, vocês vão fazer bloquinho de três pontos, separado por uma corrente. Até chegar aqui, ó, vai estar o total de sete grupinhos. Aí, eu volto mais uma vez. Prontinho, ó, Contornei os sete bloquinhos, ó. Chega daqui, uma corrente, pulo dois pontos. Pulo aqui, ó, dois pontos, venho no próximo. E aqui, novamente, vou fazer ponto sobre ponto, ó. Venho dentro do meu leque, trabalho mais dois pontos, ficando com sete pontos de novo. Trabalho minhas três correntes, viro a minha peça assim, venho nesse espacinho, trabalho mais dois pontos aqui dentro. E venho aqui, ó, faço ponto sobre ponto de novo, até a gente ficar aqui, ó, com dois pontos sem contornar. Prontinho, a mesma coisa. Sete pontos, três correntes, sete pontos. Uma corrente, venho aqui, ó, novamente. Trabalho o bloquinho com três pontos. Uma corrente, no próximo espacinho, bloco com três pontos. E aqui vocês vão terminar de contornar nessa cor até chegar aqui, pessoal. E eu volto mais uma vez. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, bloco sobre bloco. Uma corrente, pula primeiro, na segunda, correntinha aqui, finalizo com um ponto baixíssimo. Uma corrente, eu cortei o fio, pessoal, porque eu vou trocar de cor, eu não gosto de deixar o fio parado esperando. Eu gosto mais de cortar e arrematar depois, tá? Se vocês quiser deixar o fio parado, só que eu acho que não vai compensar, porque a gente só vai trabalhar mais uma carreira é, dessa cor bem em cima, tá? Vai ficar muito longo, então é melhor cortar. Agora, eu vou vir com o fio cru, a gente vai intercalando as cores. Pronto, pessoal, depois que eu cortei o fio. Eu vou vir aqui, ó, vou introduzir o fio cru. Eu vou fazer novamente essa carreira inteira com vocês, todinha. Para não falar que eu fiz rápido, tá? Porque se vocês observar, a gente tá trabalhando as mesmas repetições, só tá trocando a cor do fio. Aqui, ó, coloquei o fio cru. Vou subir duas correntes, vou vir aqui. Vou trabalhar, pessoal, mais dois pontos ficando com três. Uma corrente, no próximo espaço, bloquinho de três pontos. Uma corrente. No próximo espaço, bloco de três pontos. A lateral nunca vai mudar e nem os cantos. Só vai mudar quando a gente for fazer o acabamento. Vocês vão trabalhar assim: bloquinho de três pontos separado por uma corrente até chegar no canto novamente. Aí eu volto. Prontinho, ó, fiz aqui todos os grupinhos chegado aqui, ó, fiz o último, uma corrente, a mesma coisa, pulo os dois pontos venho no próximo e vou contornar um ponto alto sobre cada um que sobrou até chegar no meu último ó. venho dentro do espaço do leque, faço o meu ponto alto de número 6 e o ponto alto de número 7, novamente, leque de sete pontos, viro, trabalho aqui três correntes. Venho aqui dentro e trabalho aqui, ó, dois pontos. Venho aqui nos pontos do leque e vou trabalhando aqui, ó, um ponto alto sobre cada um até ficar os dois últimos aqui sem trabalhar. Prontinho, ó. Ficou sete pontos. Três correntes, sete pontos. Uma corrente, venho aqui, ó, e novamente vou repetir. Bloco de três pontos, uma corrente no próximo espaço, bloco de três pontos, e assim vocês vão fazer os bloquinhos de três pontos separado por uma corrente até chegar aqui novamente. Prontinho, fiz todos os grupinhos. Nessa carreira ficou com oito grupos, na próxima, nove, e vai aumentando a cada carreirinha, tanto nessa lateral mais estreita quanto nessa daqui mais comprida. Uma corrente pula novamente, vem aqui. E vou repetir o nosso canto, que é a mesma sequência, pessoal. Prestem bastante atenção, porque depois eu só vou passar a trocar a, a cor que eu vou trabalhar as próximas carreirinhas, ó. Fiz o canto, a mesma coisa, sete pontos, três correntes, viro a minha peça, venho aqui, novamente, dois pontos. Venho aqui, ó, trabalho ponto sobre ponto. Até ficar os dois últimos novamente sem a gente trabalhar. Ficando com sete pontos, ó. Uma corrente vem aqui nesse espacinho, três pontos. Uma corrente no próximo espacinho, três pontos. E assim a gente vai. Contornar até chegar no último espacinho da nossa lateral, com bloquinho de três pontos e separado por uma corrente, aí eu volto. Prontinho, pessoal, fiz todos os bloquinhos, ó. Fiquei com 21 bloco. Aqui, ó, uma corrente, canto a mesma coisa. Pulo dois, venho no terceiro ponto e vou seguir a sequência aqui, ó, ficando com um leque de sete pontos também, ó. Eu pulando dois, fica cinco pontos, aí eu contorno, fazendo um pontinho sobre cada um. Nesse espacinho, eu trabalho mais dois pontos, totalizando sete pontos no meu leque. Faço três correntes, viro a minha peça, venho aqui, ó, dois pontos. Agora, eu vou trabalhar um pontinho alto sobre cada um, deixando novamente os dois últimos sem trabalhar. Fiquei com o leque novamente na mesma sequência de pontos, sete pontos, três correntes, sete pontos. Uma corrente, vamos preencher aqui, ó, de bloquinhos, até o último espacinho. E vocês vão preencher assim até ficar com oito grupinhos desse. Aí eu volto para terminar o contorninho do canto com vocês. Vamos lá. Prontinho, eu contornei até ficar com oito blocos. Chegado no canto, uma corrente, pulo dois, venho no próximo. E aqui vou fazer ponto sobre ponto até chegar no centro aqui do nosso leque. Ó. Chegado no leque, novamente dois pontos dentro do leque, três correntes. Viro trabalho aqui dois pontos e faço aqui ó, um pontinho alto sobre cada um. Novamente, deixando os dois pontos sem trabalhar, ficando com leque com sete pontos. Três correntes, sete pontos. Deixei os dois últimos uma corrente para cada espacinho. Eu vou terminar meu contorno com bloquinhos de três pontos. Uma corrente no próximo espaço. Três pontos. E assim, vocês vão terminar esse contorninho até chegar no último espacinho aqui, ó. Pra gente fechar a carreira e cortar esse fio, porque eu já vou trocar a cor do fio. Prontinho, eu Fiz todos os grupinhos. chega aqui, ó. Uma corrente, pula a primeira, vem na segunda corrente, finalizo com ponto baixíssimo. Faço uma corrente e já cortei o fio. Agora, eu vou vir com o meu barbante Olinda na cor marrom claro, pessoal. Pessoal, como eu falei para vocês, eu só vou iniciar. Eu vou vir com o meu fio na cor marrom claro e vou vir aqui, ó. E a gente vai trabalhar na mesma sequência. A gente vai trabalhar mais três é, carreiras trocando o fio. Essa daqui é uma delas. Depois, eu vou trabalhar com uma carreira cru e por último, uma amarela. A mesma coisa, ó. Inserir o fio, duas correntes. Vou fazer aqui, ó, mais dois pontos formando bloquinho. Uma corrente, ó. Deixa eu pegar aqui que soltou uma corrente no próximo espaço bloquinho com três pontos. Uma corrente no próximo espaço bloco com três pontos. Sempre na lateral mais estreita e na mais comprida vai ser esses bloquinho e a cada carreira que a gente vai fazendo aumenta um grupinho. Chegou aqui no canto, vai ser a mesma sequência. Trabalha até aqui o bloquinho e pula esses dois pontos. Aí fica sete pontos, três correntes, sete pontos. Faz o bloquinho aqui. E assim, vocês vão fazer toda a carreira dessa cor. Eu vou mostrar uma peça para a gente ver quantas carreiras a gente vai trocar o fio ainda. Pronto, pessoal, tá aqui a minha peça, ó. Eu trabalhei, ó, essa carreira com vocês. Eu trabalhei essa também. Iniciei essa. Vocês vão fazer toda a carreira, ó. Nos cantos sempre vai ser sete pontos, três correntes, sete pontos. Vou deixar até aqui para quem quiser tirar um print. Terminou essa carreira? Faz uma carreira na cocru. Tá vendo? Terminou a carreira na cocru, faz uma na cor amarela, pra gente terminar toda a nossa base, ó. A minha tá assim, ó. Eu tô fazendo, ó. Eu fiz essas duas com vocês, ó. Depois eu vou terminar essa, ó, na cor marrom claro. Depois eu vou vir com outra cru. E depois, por último, uma amarela, pra gente começar a trabalhar a sequência do acabamento. Vou deixar paradinho aqui pra vocês pegarem a sequência de cor. Porque as carreiras vai ser só repetição, tá certo? Quem quiser tirar um print aí, ó. Eu vou terminar aqui essas três carreirinhas que faltam. Que é só iniciei depois? Vou fazer essa depois. Essa eu volto pra gente fazer essa carreirinha aqui toda cheia para a gente começar aqui fazer nosso acabamento. Tá bom, pessoal? Fiz bastante com vocês, tá? Não fiz rápido, né? Porque desde aqui que eu tô trabalhando repetições. Tá? Vamos lá, vou terminar e já volto. Prontinho, pessoal. Fiz todas as carreirinhas. Ó, fiz uma carreira na cor amarela, cru, marrom claro. Uma cor cru e outra amarela. Olha a nossa base, tá uma gracinha, ó. Agora, a gente vai trabalhar o acabamento nela. Aqui eu fiz uma corrente, pular a primeira, vem na segunda corrente, finalizo com um ponto baixíssimo. Faço uma corrente e já cortei o meu fio. Agora, pessoal, eu vou vir aqui, ó. Eu vou pegar o meu fio e vou vir aqui em qualquer canto. Vou introduzir aqui, a gente agora tem que começar daqui do canto mesmo, ó, porque a gente vai começar o acabamento. Eu vou começar uma sequência e vocês vão fazer em toda a peça. Vou fazer duas correntes e vou vir aqui, vou fazer outro ponto. Vou fazer agora duas correntes. Volto aqui, trabalho outro ponto. Eu vou fazer uma carreirinha toda cheia, pessoal. Ó. Para cada ponto alto, eu vou trabalhar um pontinho alto, ó. Até terminar todos os pontos, a gente vai fazer assim. Um ponto alto sobre cada ponto que a gente tem. Para cada espacinho de correntinha eu vou introduzir a minha agulha e fazer um pontinho alto. Para cada bloquinho eu vou trabalhar um ponto alto sobre cada bloco que a gente tem. Sobre cada espacinho de corrente eu introduzo a agulha e trabalho um ponto alto. Nos bloquinhos um ponto no primeiro, um ponto alto no segundo, um ponto alto no terceiro. No espacinho um ponto. E assim, a gente vai ficar com uma carreirinha toda de ponto alto. Vocês vão fazer assim, um ponto alto sobre cada ponto do bloco e um ponto alto sobre cada corrente, até chegar nesse último bloquinho aqui, aí eu volto. Prontinho, pessoal. Fiz aqui um ponto alto sobre cada ponto do bloco e sobre cada espaço de corrente um ponto, ficando com a carreirinha toda cheia assim. Chegada aqui no canto, ó, no espacinho de corrente, eu faço um pontinho alto. Sobre cada ponto alto do meu leque, ó, agora eu vou fazer um pontinho alto sobre cada ponto de novo que a gente tem e assim ó, a gente vai fazendo aqui ó um pontinho alto sobre cada ponto do leque chegado dentro do leque a gente vai fazer dois pontos duas correntes e dois pontos ficando com esse espaço novamente do leque passa agora para minha lateral e a gente vai fazer ó. Um ponto alto de novo sobre cada ponto alto do meu leque do canto aqui, ó. Cheguei aqui, pessoal, nos bloquinhos. Para cada espaço de corrente é um ponto. E sobre cada ponto alto do meu bloquinho, eu vou trabalhar um pontinho alto sobre cada um deles, ó. E vou seguindo assim, ó, na lateral, é um ponto alto. Sobre cada é, ponto alto do bloco, e sobre cada espaço onde correntinha, pessoal, eu venho e trabalho um pontinho alto. Novamente, ó. Cheguei no bloquinho, trabalho um ponto, sobre cada um ponto. E para cada espacinho de corrente, eu introduzo a agulha aqui e trabalho um pontinho alto. E essa vai ser a sequência dessa carreira. Quando você chegar no canto, só é ponto sobre ponto. Dentro do leque, eu faço dois pontos, duas correntes dois pontos. Os demais, é ponto alto sobre bloquinho e ponto alto no espacinho de corrente. E assim, ó, vocês vão ficar com a carreirinha toda cheia assim. Eu vou fazer o meu e já volto pra gente começar a primeira carreira do acabamento. Vamos lá. Pronto, pessoal, eu fiz aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto do bloco e no espaço de corrente, em toda a extensão, eu fiz um ponto. Aqui, ó, nos cantos, ponto sobre ponto, dois pontos aqui dentro, duas correntes, dois pontos e ponto sobre ponto. E assim, ó, a gente ficou com uma carreirinha toda de ponto alto. Aqui, ó, fiz ponto sobre ponto, até chegar aqui no último. Agora, eu venho aqui, ó. Pulo a primeira, venho na segunda corrente e finalizo. Eu vou caminhar até as correntinhas do meu leque aqui, ó. Eu vou subir um, é, três correntes para um ponto alto vou fazer mais uma, duas, três e quatro. Aqui eu fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes que são três para um ponto alto e quatro de espaço. Vou vir aqui dentro e vou fazer outro ponto alto, ficando aqui com um vizinho. Feito isso, pessoal, vou pular dois pontos e no terceiro vou fazer um ponto baixo aqui. Feito um ponto baixo eu vou fazer três correntes vou pular dois no próximo um ponto baixo três correntes pulo dois pontos no próximo um pontinho baixo três correntes eu pulo dois no próximo ponto baixo Feito aqui o ponto baixo eu vou enrolar o fio na agulha e vou pular dois pontos e ver no próximo vou fazer um ponto alto quatro correntes e um ponto alto no mesmo espaço. Ó. Para é, as três alcinhas, quando eu caminhar, eu faço um Vzinho, tá bom? Feito isso, ó, aqui, eu vou pular dois pontos, venho no próximo e trabalho um pontinho baixo, ó. Ficando assim o nosso V. Terminou o V, eu vou repetir as três alcinhas, que são três correntes, pulo dois no terceiro um ponto alto. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes... Eu pulo dois no próximo ponto baixo. Fiz as três alcinhas, agora eu vou repetir o meu V. Fiz o ponto baixo, enrolo o fio na agulha. Eu pulo dois e ano próximo. Eu trabalho um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto no mesmo espaço, formando o meu V. Feito o vezinho aqui, pessoal, vou fazer três adaptações, porque aqui sobrou é, três pontinhos altos, aqui no final sobrou. Aqui, ó, eu vou pular um, dois e venho no terceiro, trabalho um pontinho baixo. Vou fazer uma, duas, três correntes. Vou pular uma, duas, três, venho na quarta correntinha, trabalho um pontinho baixo. Aqui, ó, eu já eliminei um ponto. Vou fazer três correntes. Aqui, eu vou pular dois e venho no terceiro, um ponto alto. Um ponto baixo, perdão. Três correntes, eu vou pular dois pontos e no próximo pontinho baixo. Ó, eu eliminei um pontinho alto aqui, são três. Aqui, ó, eu vou pegar uma laçada para fazer o vizinho, eu vou eliminar outro. Eu vou pular um, dois, três e um, no quarto ponto. Trabalho um ponto alto, quatro correntes, e um ponto alto, mesmo espaço. Feito isso, eu pulo dois pontos, venho no próximo e trabalho um pontinho baixo, ó. Eu eliminei um pontinho alto aqui, ó, pulei uma a mais e pulei um pontinho alto a mais aqui, tá bom? Só falta só uma. Eu vou fazer agora, uma, duas, três, correntes, ó. Deixa eu pegar de novo. Uma, duas, três, correntes. Vou pular dois no próximo ponto baixo. Uma, duas, três, correntes. Eu vou pular um, dois, três, venho no meu quarto, trabalho um pontinho baixo, Eliminei outro pontinho aqui. Vou fazer é, três correntes, vou pular dois e no próximo um pontinho baixo aqui. Ó pessoal, eu eliminei um ponto alto aqui nessa alça, um ponto alto aqui quando eu fiz o o meu vizinho e eliminei um pontinho alto aqui. No, é, ficou com três adaptações aqui. Do outro lado também eu tenho que fazer. Feito isso, sobrou os dois pontinhos que tem que sobrar aqui. Enrolo o fio na agulha, vem aqui e trabalho o meu V, que é um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto aqui no mesmo espaço. Se vocês fez uma peça maior, é só vocês olhar como eu vou adaptar, tá bom? Só que até vocês fazendo ela grande, aqui vai ser a mesma adaptação. Feito o vizinho, eu vou pular dois e no próximo trabalho um pontinho baixo, ficando assim ó, o canto. Se repuxou muito, faça com cinco correntes. Agora, pessoal, eu vou começar aquela sequência. Uma, duas, três correntes. Eu pulo dois no próximo ponto baixo. Fiz a primeira alcinha aqui. Uma, duas. Ó, pessoal, ó. eu tô achando que essa correntinha tá pouca pro canto. Feito, eu vou fazer aqui, ó. Eu vou até desmanchar, Fiz o ponto alto. Vou fazer cinco correntes aqui no meu canto. Três, quatro e cinco. Venho aqui trabalho outro pontinho alto, ó. Formei o Vzinho, ó. Ficou bem melhor, tá vendo? Vou pular dois no próximo pontinho baixo, ó. Ficou bem melhor. Agora, eu vou fazer aquela sequência de três correntes, pulando dois no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes pulo dois pontos no próximo ponto baixo. Caminhei por três alcinhas e a vez eu fazer o vezinho. Pego uma laçada, vou pular dois e no próximo trabalho um ponto alto, quatro corrente e um ponto alto aqui no mesmo espaço. Aqui pessoal, ó. só esse vezinho que eu vou fazer com cinco correntes, os demais é com quatro, tá? E vou seguindo, ó, feito o vezinho, pulo dois no próximo ponto baixo. Trabalho três correntes. Pulo duas, dois pontos no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Caminhei por três alcinhas, aí eu vou fazer o meu vezinho. Pego uma laçada, pulo dois, já no próximo trabalho um ponto alto, quatro corrente e um ponto alto no mesmo espaço. Formado o vezinho, vou repetir as três alças. Pulo dois pontos no próximo, faço meu pontinho baixo. Trabalho três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois pontos e no próximo ponto baixo. Fiz as três alcinhas, vou repetir o vezinho. Enrolo o fio, pulo dois pontos, faço um ponto alto, quatro correntes. E um ponto alto. Vocês estão escutando o barulhinho aqui. A menina tá aqui, tá, pessoal? Feito isso, eu pulo dois pontos. E aqui, ó, pontinho baixo. E assim eu vou repetindo, ó: três argolinhas, um vezinho. Três argolinhas e um vezinho até chegar no finalzinho, tá? Ó? Feito o ponto baixo aqui, eu já faço as argolinhas. São três correntes. Pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes. Pulo dois pontos no próximo ponto baixo três correntes pulo dois no um próximo ponto baixo fiz as três alcinhas vou repetir o vezinho aqui eu já tenho um ponto baixo enrolo o fio eu pulo dois no próximo vou fazer um ponto alto quatro corrente e um ponto alto pulo dois pontos no próximo ponto baixo e vou repetir os meus é, as minhas alcinhas tá e assim vocês vão fazer por toda a extensão Três alcinhas, um V. Três alcinhas e um V. Até chegar no canto, aí eu volto. Pronto, pessoal, eu vim trabalhando toda a minha lateral. Na lateral mais comprida não vai ter adaptação. Aqui eu terminei com as três alcinhas, ó, sobrou os dois pontinhos. Eu pego uma laçada, venho aqui dentro e vou fazer, ó, um ponto alto, cinco corrente e um ponto alto aqui no mesmo espaço. Vira a minha peça para essa outra lateral. E essa lateral, a gente vai eliminar aqueles três pontinhos, ó. Eu vou pular aqui dois pontos, vem aqui no próximo, faço um pontinho baixo, formando o meu vezinho. Trabalho aqui três correntes, eu pulo dois, no próximo, um ponto baixo. Nessa alcinha foi onde eu eliminei um ponto do outro lado. Eu vou fazer três correntes, vou pular três pontos e venho no quarto. Eliminei aqui o primeiro pontinho. Agora, eu vou seguir. Três correntes, eu pulo dois, no próximo, um pontinho baixo, ó. Já eliminei um ponto aqui. Feito aqui as três alcinhas, eu vou pegar uma laçada. Aqui eu vou pular dois e no próximo trabalho um ponto alto. Quatro correntes. E um ponto alto no mesmo espaço. Aqui do outro lado, eu eliminei o meu segundo ponto, ó. Eu pulei três pontos aqui, vim no quarto e fiz o ponto baixo. Aqui, ó, eliminei o meu segundo pontinho, tá bom? Novamente, eu vou fazer aqui três correntes. Vou pular dois no próximo ponto baixo. Aqui, eu vou eliminar outro pontinho. Faço três correntes, eu pulo três pontos e no próximo ponto baixo. Três correntes, eu pulo dois no próximo pontinho baixo. Pronto, pessoal, ó. Eliminei o meu um ponto alto aqui, eliminei outro aqui e outro aqui. Os três pontinhos que faltou, a gente já eliminou. Agora, não tem mais adaptação. Pega uma laçada, eu pulo dois pontos, no próximo eu trabalho um ponto alto... Quatro correntes e um ponto alto. Agora, eu sempre eu vou pular dois no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo, três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Fiz aqui as três alcinhas, agora vamos fazer o vizinho. Enrolo o fio, pulo dois no próximo, trabalho, um ponto alto. Quatro correntes e um ponto alto no mesmo espaço. Faço aqui, ó, é pulo dois pontos no próximo pontinho baixo. Feito o pontinho baixo, pessoal, três correntinhas aqui para a nossa alcinha, pulo aqui dois, no terceiro, um ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes, ó, pulo dois no próximo ponto baixo. Feito isso, eu pego uma laçadinha e venho aqui dentro, Trabalho um ponto alto, uma, duas, três, quatro, cinco correntes e trabalho um pontinho alto aqui dentro. Se sobrou um pontinho alto a mais aqui, ó, vocês podem passar direto e fazer o vizinho, não tem nada. Agora eu venho para aqui, não tem adaptação aqui, aqui eu vou pular dois pontos no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Três correntes, pulo dois no próximo ponto baixo. Fiz as três alcinhas, enrolo o fio, pulo dois, faço o vizinho que é um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto, pulo dois pontos no próximo ponto baixo. E agora vou fazer as três alcinhas, depois o vizinho, três alcinhas, o vizinho até terminar e vai ficar igualzinho o outro lado. Eu sei que é bem repetitivo, pessoal, mas como tem adaptação, é fundamental a gente fazer todos os lados dessa primeira carreira, tá bom? Vocês vão intercalando até terminar, ó, três alcinhas um vezinho, três alcinhas um vezinho até chegar no finalzinho aí eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui em toda a minha peça. Três alcinhas, o um vezinho, três alcinhas, o um vezinho, cheguei aqui, ó, terminei com um ponto baixo, pula a primeira, venho na segunda correntinha aqui, ó, e finalizo direto. Agora, eu vou vir aqui dentro nesse vezinho com um ponto baixíssimo. Vou fazer, ó, duas correntes para meu primeiro ponto alto. E aqui dentro, eu vou fazer mais dez pontos, ficando com um total de 11 pontos aqui com essa correntinha. Eu vou fazer, pessoal, um pouco da lateral e vou fazer dois cantos, aí, vocês repetem nos outros dois, ó. Um, dois, três, quatro, até completar 11 pontos aqui, ó. Só trabalhando ponto. Aqui dentro, ó, até ficar com 11 pontos aqui. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze pontos aqui. Trabalhados 11 pontos, todos os cantos vai ficar com 11 pontinhos. E se você escutar barulho, é porque a minha neném tá aqui, tá? Eu venho na salsa direto, trabalho um ponto baixo, faço três correntes, venho aqui na outra alça, um pontinho baixo. Três correntes, vou aqui na próxima alça um ponto baixo. Agora a gente vai ficar com duas alcinhas. No canto eu vou ficar com 11 pontos. E aqui, ó, nesses vizinhos das laterais, eu vou ficar com 10 pontos, tá bom? Vou trabalhar 10 pontinhos aqui. Essa carreira, pessoal, ele dá uma repuxadinha. Mas é porque o bico tem muito aumento, tá bom? Eu vou fazer aqui, ó, até eu completar os 10 pontinhos aqui. Essa carreira não precisa eu fazer a carreira inteira, porque a lateral vai ser a mesma coisa. O canto também, ó. Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Os vizinhos das laterais sempre vai ficar com dez pontos. Aí, eu um aqui, ó: um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Três correntes e um ponto baixo no próximo vizinho. Entre. Um motivo e o outro vai ficar só duas alcinhas feito isso, enrolo o fio e venho direto aqui ó, e novamente a gente vai fazer os dez pontos dentro do V, sete, oito, nove. E dez pontos dentro do vizinho. Venho direto na alcinha, ponto baixo. Três correntes. Vou na próxima alcinha, um ponto baixo. Três correntes. Na próxima alcinha, um ponto baixo. Venho dentro do vizinho, trabalho dez pontos. E vou aqui, ó, fazer as duas alcinhas. Vocês vão concluir até chegar aqui, eu vou para fazer o canto, tá? Não tem erro, deixa eu terminar com vocês. Venho aqui dentro, ó, novamente. Trabalho. Os meus dez pontos, porque eu tô na lateral: três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Pontos, venho aqui ó direto nessa alcinha, pontinho baixo. Três correntes, vou aqui na próxima, alça, ponto baixo. Três correntes na próxima alça um ponto baixo nessa carreira a gente fica com duas alcinhas pega uma laçada aqui nessa nesse vizinho do canto a gente vai fazer aqui o total aqui 10, de 11 pontos pessoal se vocês quiser vocês podem fazer 12. eu vou fazer 12 aqui ó quando eu for completar essa carreirinha aqui aí eu faço mais um pontinho fica até mais bonito tal tá, um dois três quatro cinco seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Vamos fazer doze. Quando eu for completar lá a carreira, eu faço mais um pontinho para ficar os doze. Ó, fica bem melhor. Feito isso, pessoal, só repetição. Venho na alcinha, ponto baixo. Aí eu faço três correntes. Na próxima alcinha um ponto baixo. Três correntes. Na próxima alcinha um ponto baixo. Diminuir na carreira anterior eu tinha três nessa eu vou ficar com dois venho direto aqui ó e trabalho os dez pontos porque eu tô no vizinho da lateral ó três quatro cinco seis sete oito nove e dez pontos feito dez pontos na alcinha seguinte ponto baixo três correntes na próxima alcinha, ponto baixo. Três correntes, na alcinha seguinte, um ponto baixo. Pego uma laçada, já venho aqui repito os dez pontos. E assim vocês vão fazer até chegar no outro canto, eu volto mais uma vez, tá? Sempre dez pontos dentro do vizinho intercalado por duas alcinhas, aí eu volto. Prontinho, pessoal. Fui fazendo, ó, dentro do vizinho das laterais, dez pontos, intercalado por duas alcinhas, ó. Chegado aqui eu voltei para vocês não ter dúvida. Tive aqui, fiz aqui as duas alcinhas, pego uma laçada e nesse vezinho do canto eu vou fazer meus 12 pontos aqui dentro, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 e 12 pontos aqui no canto, tá bom? Ó, no outro canto vocês também vão repetir os 12, 12 pontos. Lateral é só essa repetição, ó. Eu venho direto nessa alcinha ponto baixo. Três correntes na próxima alcinha um ponto baixo. Três correntes na próxima alcinha um ponto baixo, ficando com duas alcinhas. Aí eu pego uma laçada, venho direto no vizinho e repito aqui os dez pontos. Por quê? Porque na lateral são 10 pontos. E essa repetição a gente vai fazer por toda a extensão na lateral, ficando com duas alcinhas para cada vezinho 10 pontos. E no canto são 12, tá bom? Vocês vão terminar a carreira toda assim e eu já volto com a próxima. Prontinho, pessoal, fui fazendo aquela repetição ó, nos cantos. O V ficou com 12 pontos. Aí eu separei por duas alcinhas. Os vezinhos das laterais sempre 10. Chegando aqui, ó, eu fiz o um ponto baixo, eu vou vir aqui, vou fazer mais um pontinho alto aqui pra gente finalizar, porque eu tinha feito só 11. Com esse 12, É pulo primeiro, eu vou na segunda corrente aqui e finalizo com um ponto baixíssimo. Essa próxima carreira só vai ser repetição. Eu vou fazer um pouco, vou fazer essas duas curvinhas e um pouquinho das laterais. Tudo que eu fizer nessa lateral, vocês vão fazer nessa. Então, eu só vou fazer um pouco e vocês vão repetir por toda a peça. Aqui, pessoal, eu vou subir duas correntinhas para um ponto alto e mais um para virar. Eu vou trabalhar pegando sempre a alcinha de trás de cada ponto. Sem pular nenhum ponto, ó, sobre cada é, ponto alto que ficou dentro do V, a gente vai trabalhar um pontinho alto sobre cada um. Não vai pular nenhum, pessoal. Nos cantos vai ficar 12 pontos separado por uma corrente, ó uma corrente, pegando só o de trás para ficar um relevo maravilhoso no nosso trabalho, ó. E assim eu vou fazendo, ó. Uma corrente, ponto sobre ponto. Uma corrente, ponto sobre ponto, ó. Sem pular nada, pessoal. Por isso que eu falei para vocês tem aumento, tá o bico, ó. Aqui, ó. Cheguei no último, faço um pontinho alto no último ponto aqui, pegando sempre a alcinha de trás. Quando eu for fechar, eu trabalho esse último ponto aqui. Feito isso, nessa carreira eu tinha duas alças na é mesmo, agora eu vou ficar com uma. Eu vou vir aqui e vou trabalhar um ponto baixo. Faço três correntes, vou na próxima alça um ponto baixo. Aqui, pessoal, agora a gente vai ficar só com uma alcinha. Feito ponto baixo, eu venho direto no primeiro ponto aqui, ó, dos dez é da minha, dos vizinhos aqui das laterais, ó. É só um ponto alto. Sobre cada ponto separado por uma corrente, e sempre trabalhando na alcinha de trás de cada ponto, ó. Corrente, ponto sobre ponto. Não pode pular nenhum pontinho alto, tá bom? Uma corrente, ponto sobre ponto. Essa é a última carreira da cor cru, tá bom? Ó, até terminar todos os nossos pontos, ó. Nas laterais, vai ficar dez pontos separado por uma corrente. Nos cantos vai ficar 12 pontos, ó, feito isso, eu vou repetir a alcinha. Venho aqui, ó, nessa alça, faço um ponto baixo, três correntes. Vou na próxima alcinha, um ponto baixo. Enrolo o fio na agulha, vem um direto e já vou repetir. Um ponto alto, separado por uma corrente e pegando só a alcinha de trás, ó. Em todos os pontos. A lateral dessa carreira, pessoal, só vai ser isso. Nos cantos também. Vai ser uma repetição dessa que eu tô fazendo na lateral. Aqui vai ter mais pontos, tá bom? Desculpa aí, pessoal. minha neném tá aqui do lado, tá brincando com, a, com os lápis e caiu. Faço aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto, separado por uma corrente e pegando só a alcinha de trás. Terminou? Vem aqui, para a salsinha ponto baixo. Três correntes. Vou para a próxima alcinha, um ponto baixo. Enrolo o fio na agulha e vou repetir. Vocês vão fazer toda a extensão até chegar aqui, ó, aí eu volto. Prontinho, pessoal. Eu fiz o contorninho ponto sobre ponto, separado por uma corrente, pegando só a alcinha de trás. Separado só por uma alcinha. Aqui, ó, pra gente finalizar, eu fiz ponto sobre ponto, separado por uma, por uma corrente. Vem aqui e faça um pontinho baixo. Três correntes, novamente aqui um ponto baixo, ficando com uma alcinha. As nossas laterais vai ser só assim e o canto também, pessoal, ó. Feito a alcinha, eu pego uma laçada e venho direto no primeiro ponto aqui. Do motivo aqui do canto, aí, vou fazer um ponto alto separado por uma corrente, pegando salsinha de trás, a gente vai ficar com 12 pontos separado por uma corrente. E vou fazendo, pessoal, ó, Ponto sobre ponto, separado por uma corrente, pegando salsa de trás mesmo, tá? Só vou fazer esse canto, porque, tanto a lateral como o canto, vai ser a mesma coisa. A gente não vai pular nenhum pontinho e. Fazendo ponto sobre ponto, ó, separado por uma corrente, pegando sempre a alça de trás. Em toda a nossa extensão da carreira vai ser só isso mesmo, ó. Tô terminando aqui, ó, uma corrente. Cheguei no último ponto, faço um ponto alto, ó. Tá vendo? A mesma coisa. A diferença da lateral é que tem mais pontos. Terminou, vem na alcinha, faz um ponto baixo direto. Três correntes. Vou na próxima alcinha, um ponto baixo. Enrolo o fio na agulha, venho direto no próximo motivo e já vou começar. Um ponto alto separado por uma corrente, ó. Até terminar todos os pontinhos. Eu gosto de repetir, pessoal, porque tem muita gente iniciando, tá? Mas quem tá aí algum tempo aí no crochê, já pegou o jeito já foi embora. Ó, vou terminar só esse e vocês vão fazer toda essa carreirinha assim. Aí eu vou cortar o fio e a gente vai voltar com o fio marrom. Claro, de novo, ó. Vem aqui no último ponto, trabalho um pontinho, ó. Fiz ponto sobre ponto separado por uma corrente. Venho nessa alcinha, ponto baixo. Três correntes, ponto baixo na próxima. Enrolo o fio e já venho repetir. E assim vocês vão fazer por toda a extensão dessa carreira. Aí eu volto pra gente cortar o fio e começar a próxima. Vamos lá. Prontinho, pessoal. Trabalhei aqui, ó, em toda a extensão da minha peça, com aquela sequência, ó. Ponto sobre ponto separado por uma correntinha. Sem pular nenhum, pegando a alcinha de trás, ó. Venho na argola, faço um ponto baixo, três correntes, um ponto baixo na próxima. E novamente, ponto sobre ponto separado por uma corrente, pegando só a alcinha de trás. Cheguei aqui, ó, cortei o fio cru. Agora eu vou vir com o marrom claro. Chegado aqui, ó, vou até desmanchar para fazer com vocês, ó. Fiz aqui, ó. Ponto sobre ponto separado por uma corrente, venho aqui, ó, nessa alcinha, ponto baixo. Três correntes, venho aqui, ponto baixo nessa próxima alcinha. Pula a primeira, venho na segunda corrente, baixo pra cima, finalizo com um ponto baixíssimo, faço uma corrente e já cortei o meu fio. Agora, a gente vai trabalhar com o marrom claro de novo. Agora, pessoal, ó, novamente a repetição. Eu vou fazer um pouco e tanto aqui, ó nessa parte aqui nas laterais vai ser tudo igualzinho eu vou introduzir a minha agulha passando na frente desse primeiro ponto que é as correntinhas e vou puxar esse fio aqui para trás ó puxando o fio para trás vou fazer um nozinho aqui eu vou puxar o fio vou subir aqui ó uma duas três correntes Duas para um ponto alto e uma para virar. Eu vou laçar esse ponto aqui, ó. Vou puxar a alcinha para trás e vou fazer um ponto alto aqui por trás. Uma corrente, venho no próximo, ó. Eu passo a agulha aqui e passo na frente do ponto e puxo o. o a, perdão, pessoal. Puxo o barbante para trás. Faço um ponto alto. Uma corrente, vou no próximo, ó. Puxo o fio para trás, ó, para a gente fazer um ponto alto aqui atrás. Faço um ponto alto. Uma corrente, vou no próximo trabalho um ponto alto e sem pular nenhum ponto. A gente vai fazer todo esse contorninho. Ó. Vou no próximo ponto alto. Uma corrente, pego uma laçada, vou no próximo aqui. Puxo o fio, trabalho um ponto alto. Uma corrente, pego uma laçada, vou no próximo um ponto alto. Uma corrente, vou aqui no próximo, puxo um ponto alto. Uma corrente, venho no último aqui, ó, introduz a agulha, um pontinho alto. Aqui, ó, a gente vai fazer um ponto alto sobre cada um, pegando aqui, ó, no ponto, fica assim, ó. Fica assim, pessoal, fica tipo um relevo aqui, ó. Feito isso, eu vou fazer aqui, ó, uma corrente e venho nessa alcinha aqui, faço um pontinho baixo. Uma corrente, enrolo o fio e venho aqui, ó, no primeiro ponto do próximo motivo, ó. Passo aqui do lado dele, passo na frente, ó, entre um ponto e outro e trago a minha agulha para trás. Eu puxo o meu fio aqui para frente, trabalho um ponto alto. Aqui, ó, se de vocês empabadar, vocês tirem a correntinha e vem direto. E vou seguir a sequência, ó. Uma corrente, laço o próximo ponto, trabalho um ponto alto. Uma corrente, pego uma laçada, ó. Eu introduzo a agulha assim, laçando o ponto e faço aqui por de trás um ponto alto. Uma corrente, pego um laçado, venho aqui, ó, puxo o fio, um ponto alto. E assim, a gente vai fazer em todos os pontos, sem pular nenhum pontinho alto, ó. Venho no próximo, laço, ponto alto. Uma corrente, vou no próximo aqui, ó. Eu coloco a agulha assim, pessoal, ó. Lacei o fio, coloco a agulha aqui, passo na frente desse ponto, trazendo a agulha para trás. Puxo o fio, faço um ponto alto. Uma corrente, pego uma laçada, vou no próximo ponto alto, uma corrente, enrolo o fio, vou no próximo laço ponto, faço um pontinho alto, uma corrente, venho no último aqui ó, coloco a agulha aqui, pego aqui ó, ponto alto, e assim ó a gente vai fazer em todos esses motivos, vai ficar assim ó, todos os motivos pessoal eu vou repetir essa mesma sequência, não vou pular nenhum pontinho ó. Feito isso, eu faço uma corrente e venho aqui nessa alcinha. Eu vou fazer um ponto baixo. Uma corrente, enrolo o fio na agulha e já venho no primeiro ponto aqui e vou novamente, ó. Trabalho um ponto alto, faço uma corrente. Pego uma laçada e venho no próximo. Ponto alto nele, ó, aqui por de trás. Uma corrente, enrolo o fio, venho no próximo aqui e trabalho um ponto alto. Uma corrente. Enrola o fio na agulha, novamente laça esse pontinho passando a agulha aqui, trazendo a agulha para trás, outro ponto alto, uma corrente, enrola o fio, venho aqui no próximo, ponto alto nele, uma corrente, novamente enrola o fio, ponto alto, uma corrente, enrola o fio na agulha, venho aqui no próximo, ponto alto, uma corrente, enrola o fio na agulha, venho no próximo ponto um ponto alto, uma corrente, venho no próximo, ó. Pego ele e faço um ponto aqui pegado nele aqui por trás. Uma corrente e venho no último e trabalho um ponto em alto. Só vai ser isso, pessoal. Fica com pontos altos aqui por detrás. Terminou isso, vocês façam aqui, ó, uma corrente, vem nessa alcinha que separa o motivo do outro, faz um ponto baixo. Uma corrente, já enrola o fio, já laço esse primeiro ponto do próximo motivo e já trabalho um pontinho alto aqui. E assim, vocês vão fazer, até chegar aqui no canto, eu volto só pra fazer esse canto e iniciar aqui, porque vai ser só essa repetição. Vamos lá. Prontinho, pessoal, fiz aqui em todos os motivos, ó. Chegando aqui, fiz o último ponto, ó. Uma corrente, eu venho aqui nessa alcinha, ponto baixo. Uma corrente, enrola o fio e já vendo o primeiro ponto aqui, trabalho um ponto alto pegado nele. E vou seguir a mesma coisa, ó. uma corrente, enrolo o fio, venho no próximo aqui, ó, um ponto alto. Uma corrente, ó, sempre passo a agulha aqui, passo na frente do ponto, trazendo a agulha entre um ponto e o outro aqui para trás, ó, um pontinho alto. Uma corrente, vou no próximo novamente. Uma correntinha, laço, ponto alto. Uma corrente, vou no próximo de novo, ponto alto nele. Uma corrente, laço aqui, vou no próximo, ponto alto. Uma corrente e vou repetindo, pessoal, até terminar todos esses pontos sem pular nenhum, ó. Uma corrente, laço, vou no próximo pontinho alto. Uma corrente no próximo, a gente não pode pular nenhum, tá? Venho no último aqui, ó, laço um ponto alto nele. Fica assim, ó. A gente fez 12 pontos, né, ó? Fica 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 e 12 pontos aqui por de trás. Terminou? Faz uma corrente e já vem na alcinha aqui, ponto baixo. Uma corrente, enrola o fio e já vem no primeiro ponto alto do próximo motivo, aonde eu vou começar a mesma sequência, um ponto alto, separado por uma corrente, e sempre pegando aqui, ó. No pontinho alto, fazendo aqui por de trás. E essa vai ser a repetição da nossa carreira. As laterais vai ser tudo assim, e, a, e aqui na curva, a mesma coisa. Terminou, faz uma corrente, pula aqui palcinha, faz um ponto baixo, uma corrente já começa novamente a repetir aqui, ó. Vou terminar isso com vocês. Uma corrente, laço, vou no próximo, uma corrente, laço, vou no próximo ponto. uma corrente laço próximo ponto faça um ponto alto aqui por de trás uma corrente no próximo também uma corrente vou no próximo laço pontinho alto aqui por de trás uma corrente venho no último terminou aqui o contorno aí vocês façam se eu pegar aqui que soltou pessoal terminou o contorno vocês façam uma corrente e vem nessa alcinha faz um ponto baixo uma corrente Laço, já vai aqui ó, no primeiro ponto, laço, ele já faz um ponto alto aqui por de trás. Pessoal, vocês vão repetir em toda a extensão da nossa peça assim. Fica um pouco esquisito mesmo, mas depois que faz a última carreira fica perfeito. Se vocês tiverem dúvida, é só voltar o vídeo e começar a fazer novamente junto comigo, tá bom? Eu vou terminar com essa sequência e já volto. Prontinho, pessoal, ó, fiz aquela sequência em toda a minha peça. Só sequência de repetição mesmo. Chegando aqui, fiz um ponto baixo, uma corrente vem aqui, ó. Pula a primeira, vem na segunda corrente finalizo com um ponto baixíssimo. Essa nossa carreirinha agora também é só repetição. Pessoal, Eu vou fazer um pouco e depois vocês vão fazer em toda a nossa peça. Eu vou pegar novamente o fio amarelo, o barbante peça e vou vir aqui, ó, entre um pontinho outro. Eu vou introduzir ele aqui. E essa carreira vai ser toda de picôs. Eu vou fazer uma corrente para um ponto baixo, vou fazer mais três para virar. Eu vou vir aqui, ó, no, na primeira corrente, faço um ponto baixo, formando o prime, primeiro picô, venho no próximo espaço um ponto baixo. Três correntes, pega aqui essas duas alcinhas, ponto baixo, formei outro picô. Venho aqui no próximo espaço um ponto baixo. Três correntes, pega essas duas alcinhas, faço um ponto baixo, no próximo espaço, um ponto baixo. Três correntes pega as duas alcinhas, ponto baixo, formando picô. Veio no próximo espaço um ponto baixo e vou repetindo, pessoal. Ó, sempre que eu faço um ponto baixo, faço três correntes para um picô, pega essas duas alcinhas, ponto baixo. Veio no próximo espaço um pontinho baixo. Três correntes pega que essas duas alcinhas faça um ponto baixo. Vou no próximo espaço novamente um pontinho baixo. Três correntes pega essas duas alcinhas. Faço um pontinho baixo nela. Vou no próximo espaço, ó, sem pular nenhum, pessoal. A gente vai fazendo coisa aqui, ó. Três correntes, pegar as duas alças, ponto baixo, formei outro picô. Venho no próximo espaço um ponto baixo. Três correntes, Pega essas duas alças, ponto baixo. Vou no próximo espaço aqui, um pontinho baixo. Pronto, ó, fiquei aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove picôs aqui a gente vai ficar. Feito isso, pessoal. Quando eu é, for virar da curvinha para as laterais, eu vou fazer uma corrente. Quando eu for finalizar aqui também vou fazer uma corrente para não repuxar. Aqui eu vou fazer uma corrente. Aqui a gente tem aquela carreira onde a gente ficou com duas argolas. Ó, se vocês olhar, tem três pontos baixos. Eu fiz uma correntinha, vou pegar uma laçada e vou laçar esse ponto baixo aqui, ó. Laçou o ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto aqui, pegado nele. Feito isso, é. Se vocês quiserem, vocês podem continuar fazendo uma corrente e vem aqui no próximo. Eu não vou fazer a correntinha, pessoal. Eu só vou fazer aqui mesmo, ó, tanto para finalizar e para iniciar aqui as laterais. Vou vir aqui, ó, vou continuar. Um ponto baixo. Três correntes para um picô. Pega essas duas alcinhas, vou fazer um ponto baixo. Venho aqui. Ponto baixo no próximo espaço. Faço novamente aqui, ó, três correntes para um picô pegar as duas alcinhas, faço um ponto baixo. Vou no próximo espaço um pontinho baixo. Três correntes para um picô, sempre pega as duas alças, faço um pontinho baixo. Vou no próximo espaço já com um pontinho baixo. Três correntes para um picô. Pega essas duas alças, ó. Faço um pontinho baixo, ó. E assim a gente vai fazendo um picô sobre cada espacinho desse, ó. Vou no próximo espaço um ponto baixo três correntes para um picô, pega aqui ó sempre essas duas alças, ponto baixo, vou no próximo espacinho um ponto baixo, três correntes, pega essas duas alcinhas, ponto baixo, vou no próximo ponto baixo, três correntes novamente ó pegar as duas alcinhas ponto baixo formando picô e vou no último espaço um ponto baixo os motivos das nossas laterais vai ficar com um dois três quatro cinco seis sete oito picôs aqui pessoal eu não vou fazer correntinha se o de vocês repuxar façam eu vou pegar um laçada e venho direto nesse pontinho baixo aqui ó laço ele e trabalho um ponto alto é um ponto alto normal ó e já venho aqui ó no próximo espacinho com um ponto baixo Ficando assim, ó, que ele vai dar uma ajustada no nosso tapete. E vou repetir os picôs: três correntes, sempre pega essas duas alças aqui, ó, faço meu ponto baixo, formando o picô. Venho no próximo espaço, faço um pontinho baixo. Faço três correntes para outro picô, pega as duas alcinhas, ponto baixo. Vou no próximo espaço, um pontinho baixo. E vou fazer em todos os motivos essa sequência aqui, ó. As laterais, pessoal, sempre vai ser assim, ó. Feito ponto baixo, três correntes. Pega essas duas alcinhas, faça um ponto baixo. Vou no próximo espaço, ponto baixo nela. Três correntes. Pega essas duas alcinhas, ponto baixo. Sem pular nenhum, ó. A gente tem que fazer até ficar com oito picôs, ó. Três correntes. Pega essas duas alças, faça um ponto baixo. Vou no último espaço, trabalho um ponto embaixo. Como eu falei para vocês, ó, eu vou vir direto aqui, ó, nessa carreira onde a gente tem as duas alcinhas, nesse ponto baixo. Se o ponto de vocês for muito pequeno, pessoal, vocês façam uma corrente, vem aqui, ó, laço o fio e faz o ponto alto aqui. Uma corrente e volta aqui, ó. E novamente começa os picôs. O meu não precisa, tá? Eu só vou fazer desse lado e aqui, ó. Tá vendo? Para gente finalizar a parte oval. Aí, ó, feito isso, eu venho aqui, ó. Fiz o último ponto baixo, enrolo o fio e venho no ponto baixo aqui. E vou repetir, ó. Faço um ponto alto. Venho aqui no primeiro espaço, entre um ponto e outro, e que a gente vai começar a mesma repetição, ó. Fiz o picô, três correntes, pego as duas alcinhas, ponto baixo. Vou no próximo espaço, um pontinho baixo. Vocês vão contornar até chegar no último espacinho aqui, ó. Aí, eu volto pra gente fazer aqui essa curvinha. Prontinho, ó, fiz toda a sequência, pessoal, e vocês vão arrumando assim, ó. Chegado aqui, ó, eu sempre fico com oito picos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou pegar uma laçada, ó. Se vocês acham que um ponto alto fica repuxando, vocês podem fazer o um ponto alto duplo também aqui, ó. É uma opção, tá? Ó. podem fazer o um ponto alto duplo, mas o meu não fica bom, não. Ele fica muito alto, ó. Eu gosto mais assim, ó, mais delicadinho. Eu vou continuar fazendo um ponto alto. Pego uma laçada, venho aqui, ó, puxo, eu dou uma alongada, ó, pra ele não ficar muito repuxado. Aí, eu faço o ponto alto, ele fica até alongadinho, tá vendo? É só vocês dar uma esticadinha. Aqui, ó, pra vir, peça e contorninho aqui dessa curvinha, eu faço uma corrente. Só aqui que eu faço, tanto para iniciar, como para finalizar. Só isso que vai mudar das laterais. Chegou aqui, pessoal, a mesma repetição. Faço um ponto baixo. Três correntes e vou começar a sequência de picos, ó. Três correntes, pego aqui sempre as duas alças, ponto baixo, vou no próximo espaço, um pontinho baixo. Três correntes, pego aqui essas duas alcinhas, ponto baixo. No próximo, faço o meu pontinho baixo. Três correntes para um picô, pega essas duas alcinhas, formo o ponto baixo aqui, formo o picô, perdão. Vou no próximo espaço, um pontinho baixo. E vou seguindo, ó. só isso mesmo. A diferença é que aqui tem uma correntinha para iniciar e para finalizar. Três correntes, pega aqui as duas alcinhas, faço um ponto baixo no próximo ponto, ponto embaixo. E vou completar aqui, ó, todos os picôs sem pular nenhum espacinho desse daqui, ó. Três correntes, pega as duas alcinhas, ponto baixo. No próximo espaço, trabalho um ponto baixo. Termino aqui todos os picôs, aí eu volto. Pronto, pessoal, fiz todos os picôs aqui, ó. Pra finalizar a curvinha, eu faço uma corrente, tá? Tanto aqui como aqui é onde vai ter uma corrente. Quando eu for fazer o meu ponto alto, eu enrolo o fio e venho aqui, ó, nesse pontinho baixo. Eu vou puxar ó, o fio. O segredo para não repuxar é vocês dar um alongado assim, fica um ponto alto alongado. E trabalho o meu ponto alto, tá vendo o tamanhozão que ele fica, ó? Parece até duplo. Venho aqui, ó, direto, já não faço corrente, já faço meu ponto baixo. E vou começar a sequência de picôs, ó, em cada espaço desse, novamente, três correntes, Pega aqui essas duas alcinhas, ó, faço o ponto baixo formando o picô no próximo espaço, ponto baixo, três correntes, formo o picô aqui. No próximo espaço, um ponto baixo. Vocês vão trabalhar novamente até concluir todos os picôs. Aí eu volto. Prontinho, ó, fiz todos os picôs. Agora não tem mais correntinha. A lateral é toda assim, ó. Feito aqui, último ponto baixo. Pego uma laçada, venho aqui, ó, nesse pontinho baixo. Laço ele. Puxo. Sempre alonga, pessoal. Alonga bastante assim, ó. E faço ponto alto aqui, tá vendo? Fica um ponto alto alongado. E essa vai ser a repetição. De toda a nossa peça tá bom, vocês vão arrumando assim ó, pra ficar retinho. Eu vou trabalhar o meu aqui. Se você tiver dúvida, é só voltar o vídeo e começar a fazer de novo junto comigo. Vou trabalhar assim e já volto pra gente finalizar e mostrar o resultado. Vamos lá, prontinho, pessoal. Fiz aqui todo o contorninho na minha peça. Chegado aqui ó, fiz o ponto alto ó, dei uma alongadinha nele. Eu vou vir aqui ó, nessa primeira correntinha, vou puxar o fio. Vou fazer um ponto baixíssimo, a corrente já cortei o fio. Agora eu vou mostrar o resultado desse tapete para vocês. Vamos lá ver. Prontinho, pessoal, tá aqui mais um resultado de uma videoaula. Tá aqui o meu trabalho. Peço a vocês que se gostou desse modelinho, se gostou do vídeo, compartilhe, pessoal, para que mais pessoas possam encontrar o meu canal, possam encontrar o meu trabalho, tá certo? Eu vou ficando por aqui até nossa próxima aula. Tchau!